Larissa me contou que tem bruxismo aqui. Era segredo. Gente, você sabe o que é bruxismo? Eu vou explicar, não é coisa de bruxa, tá? Tudo bem que eu sou um pouquinho bruxinha também. Bruxismo é quando a gente range, a gente aperta os dentes para dormir. Tem que dormir com um aparelhinho. E a Letícia, ela entende tudo de voz, porque, assim, como formação de base, ela é fonoaudióloga. E ela trouxe esse expertise, todo esse conhecimento para dentro das empresas e também para os negócios de menor porte, para os empreendedores, para todo o ecossistema de negócio. Ela é uma estrategista de comunicação a partir da voz, desse aspecto oral. Olha só que interessante.